Desse cara. Ah, dois segundo. Não, segundo andar, segundo andar. Vestiário 1. Peguei segundo vestiário. Peguei grade. Nossa, 5k, velho. E aí, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui pra vocês pra trazer um vidinho de X5 pra galera que curte um pouco mais aí do competitivo, gosta de me ver jogando competitivo, então tô trazendo X5 aí, tô com a minha line, a Hell Guys, estamos jogando contra a HLGG, foi uma sub-base muito style aí, não rolou segundo lado, a gente não chegou nem a jogar de BL, vocês vão entender o porquê que isso aconteceu nesse vídeo. Espero que vocês gostem desse vídeo, lembrando que hoje, meia-noite, vai rolar stream e amanhã, 7 horas da noite, vai rolar vídeo, então essa é a programação do canal, vídeo todo dia 7, stream todo dia meia-noite, basicamente isso. Lembrando que quanto mais like você deixar, mais empolgado eu vou ficar pra soltar outros vídeos. Então, metendo bastante like nesse aqui, tenho certeza que amanhã vai ter vídeo. Então, bora meter o dedo no like, dessa forma você me ajuda muito. Espero que vocês curtam, então me sigam em todas as redes sociais, tá tudo aqui na descrição do vídeo. E é isso, fiquem agora aí com o vidinho, com a comunicação do time. Peguei um grade. Tem um aqui, não é comigo aqui. Não é comigo. Acho que subiu de level, cara. Tirei 43 do TKM aqui, tá vendo? Caralho! Pegou. Ele deve estar tubu, mano. Me dá perto, bueno. Subi já. Tá mirando fundo B? Tô aqui olhando, tá com A. Guarda, mano. Nice. Boa. Pronto, ali, vai GT já. Tá bom, cara. Ficar fundo bem. É, se deixa. Tá muito rápido, não tem problema não. Passa um taco. Tem taco. Tô com 23 HP, tem 3 tacos, cara. Nem o fundo B, velho. Banga um. Vou descer, cara. Pegou um taco. Tem um lá, ó, pro taco, hein, velho. Nossa, pro 80. Entrou MF. 83 teusão, taco, tem um taco. Tá tentando avançar pro ar. Dois tacos, cara, tá os dois tacos. Um indo pro ar. Pega de pistola ou MX1? O outro acho que vai descer. Ai, caralho, filha da puta, cara. Eu acho que colete é foda, o cara dava um tiro de... É. Tava jogando aí, mano, uma sala, o cara tacava ganhando... Fundo A tem, fundo B tem. Ninguém taco. Fez um mocar, acho que vai ser pro B, cara. Tirei a cara do taco, tá? Fundo B tem, hein. Smocou fundo B. Pra esquerda. Taco tem. Passou fundo B1. Passou fundo B1, hein. Passou fundo B. Tô mirando segundo andar, Olha embaixo pra mim, olha o vestiário. Escada. Eita. Peguei segundo andar. É isso mesmo. Opa, tem base deles ainda, mano, de alto. Base deles de alto. Me acertou aqui um tiro varado no taco. Desmocou o taco. Foi, pô, foi eu que desmoquei o taco, foi eu. Base deles de alto. Ah, vocês estão. Já tem tubulação já. Peguei. Boa. Esse. Tá. Pegou esse base? Peguei. Vestiário, peguei. Boa. Vou dar uma avançada no MF, hein. Bora dar um rush aí. Bora. Entra MF. Tô de banguei. Alto, cara. Vou mirar, Geo. Machuquei muito. Tem mais um. Nossa, comeu. Boa, outro praça, outro praça. Tá praça. Boa. O moleque tentou rushar pro ar aqui, mano.
Ele falou assim, tá todo mundo rushando, vou rushar. Ah, lixo! Ah, pro fundo B, velho. Nossa. Por enquanto ninguém tá com o cara. Peguei o fundo B? Boa. Tem um taco, tem um taco. Tá pra onde? Corre, mano, nossa. Sabe? Mentira, mano, isso não. Passou fundo B1, passou fundo B1. População desceu. Tá no canto na esquerda aí, ó. 98 desse cara. Ah, dois fundo B. Não, segundo andar, segundo andar. Vestiário 1. Peguei segundo vestiário. Peguei grade. Nossa, 5K, velho. Nossa, 58, mano. Ah, ele me pegou ainda, velho. Era 5K. Tá, desceu A, desceu A. 58. Tô de cagada desse moleque aí. Ganha na pista mesmo, tá? Menos 58. É, menos 58. Pronto, pra janela. Deu uma volta. Morto, velho. Tá com um de HP, morto. Moleque, mata na pistola. Olha o tempo, cara. Boa. O que esse moleque tentou fazer, né, velho? É, também não entendi nada. Pra mim ele ia dar volta, né? Também. Nem plantou pro janelão. Pra mim ele ia ficar pro janelão, porque ele plantou pro janelão. Nem chegou a plantar pro janelão ali. Ele plantou, acho que ele voltou pro janelão pra comer o peu, pô. Tá ligado? Meu cara taco. Passou um. E um taco. Passou um poá. Tem um taco, tem um taco. Taco pra esquerda. Banguei um, banguei um. Tem 2A aqui, 2A. Tacaram uma HE. Ah, caiu tubulação, mano. Toda vez. 2A, 2A, 2A. Nossa. Pegou tubulação? 2A. 2A, 2A. Não, não, ele. 2A, atrás do míssil. Ele morreu, gente. Tira aí, Teus. Tem bang alguém? Alguém tem bang? Não, tô sem bang. Então vou descer costa, velho. Boa. Tem um costa aqui, hein, velho. Tem um bomb, bomb up. Boa. Tá aqui comigo na escada, pode drop. Tá, boa. Boa. Deixa eu defusar esse moleque. Olha a ponta. Caraca, eu só morro de costa com esse moleque toda vez. Porra, o cara me deu uma miada. Me deu um tiro de ataque, eu fiquei com menos 44. Não, eu fiquei com 44 HP. O cara me deu um HE no pé ali, mano. Nossa. Peguei sala. Ninguém pro A, ninguém pro A. Ninguém pra pressão. Subiu os dois salas, hein, velho, que eu tava pescando. Ninguém pra. Eu já meia, foi meia, cara. Aí brincou, aí brincou, brincou. Ah, oh, carai, eita carai. Fundo B vai ter entrada, fundo B vai ter entrada. Meu Deus, mano, tô comigo com mutado, mano. Ah, segundo andar, velho. Cuidado aí, taco. Vestiário, vestiário 1. Cuidado, taco aí. Tá miado lá. Nice. F, mano. Beleza. Vê se C4 tá aí. Pode ter caído em segundo andar. Pra olhar aí? Segundo andar. Tá aí? 4 segundo andar, tá. DMF. Aí está praça de Alp, cara. Praça de Alp. Não é o cara não. Grade. Tá grade. Ajuda a trocar, velho. Tá com os dois. Nossa, que tá mirando taco, velho? Não entendi nada, cara, agora. Tente também, né, mano? Eu não entendi nada agora, velho. Ah, acho que ele deve ter pensado em estar, sei lá, mano. Que esse moleque pensou. 3 vivos. Meu carro.
Boa! Boa! Tem mais um taco. Tá aqui sala último, né? Tá sala último. Boa.